da Educação, professor Ideolano, no nome dele quero saudar aí todos os professores, coordenadores, diretores, nossos alunos e demais presentes aqui. Saudar o prefeito Molão, saudar a secretária Luz e Médio, no nome da qual quero saudar os demais secretários aqui presentes, saudar nossos vereadores, que também estão aqui junto com a gente participando, saudar os demais funcionários, apoiadores que estão por aqui presentes, dizer da alegria de estar participando aqui desse evento, né, da Semana Nacional do Meio Ambiente, evento que muito importante, né, bem planejado. Quero parabenizar a Secretaria de Agricultura, a Secretaria de Educação, né, por estar nos proporcionando esse evento, por estar, né, acreditando tanto que podemos, né, melhorar o meio ambiente, como também podemos, Delano, acreditar na nossa educação. Eu acho que temos muito talento aqui. Esse momento, né, esse momento foi oportuno, porque acompanho hoje que a redação hoje está se tornando um dos instrumentos mais importantes ali no Enem, nos concursos da vida. Eu acho que veio na hora certa para nossos alunos, nossas famílias, acreditar, apostar e cobrar dos nossos alunos. Eu acho que não vai estar com parabéns quem ganhou, vai estar todos os participantes, né, que participaram, que fizeram seu trabalho, que fizeram sua redação, que concorreram, porque eu tenho certeza que nada foi perdido, né? É um pontapé inicial, virão mais por aí, tem também o futuro, e você está se preparando, né, para concorrer, para participar e para ganhar mais conhecimento. Eu acho que eu acredito, eu ainda fiquei mais feliz que vocês, sei do trabalho, né, desde o início, da preparação que vocês, da educação, da agricultura, estavam, né, a expectativa para isso, mas eu já vinha, né, fora, sem estar participando aqui na administração, já conversando com alguns pais, acompanhando e vendo o que esse concurso mobilizou todo o nosso município, né, e mobilizou nossas famílias, os pais de alunos. Eu acho que foi muito válido. Parabéns mais uma vez, né? Estamos aqui para apoiar todas as ações que venham a melhorar o nosso município, seja ela na educação, seja ela na agricultura, no esporte, no lazer, na saúde. Eu acho que o nosso papel aqui é isso. E vamos estar, né, apoiando até o final do nosso mandato. Não tenho nem dúvida disso. Vamos procurar melhorar mais ainda o nosso município, a qualidade da educação do nosso município, né, e também as outras áreas do nosso município, através do nosso apoio e buscando fazer essas ações que muda mesmo a qualidade. Acho que o ensino, a educação, é um dos pilares principais, né? Assim como a saúde, assim como as outras áreas, temos que acreditar, temos que apoiar, temos que investir para termos um Acauã, um Piauí e um Brasil melhor. Obrigado e boa noite a todos. Muito bem, então ouvimos aí as palavras do prefeito Paulo Sérgio. Antes de divulgarmos os resultados,